I can't believe this. I had all but lost hope. We're not from here either. Silantius locked us up here a year ago. Yes, the bridge dwellers won't even talk to heretics. But I'll tell you everything I've seen in this place all that year. Arriving under the cover of fog. Oh, it's the bridge guard. Silantius fooled them just like the locals. But unlike them, the bridge guard have guns. There's a way out down here, and there's a boat at the dock. We also have one, but it's too small for all of us. Deu um FPS drop agora bolado. Não! Olha aí, vai. Não! Não, porra. O cara não morre, mano. O cara tá morto já. Mas carioca dos mineiros é foda. Cadê outro? Tinha outro. Que gráfico louco. O gráfico tá bonito mesmo, mano. O gráfico do game tá lindo. Na stealth. Não dá pra stealth, mano. Tem quatro caras ali. Como é que é stealth? A mulher falou que os candangos tava vindo tudo armado, mano. Se tá vindo armado, não vai... Pô, não tem como. Eita! Usar a pistolinha nova, né? Tem outro cara aqui em cima, não tem? Boladão ali. É isso mesmo, os adaptadores da arma que pega. Vai aparecer aqui? Safadinho! Tentando me miguelar. Acabou meus itens de cura. Cadê o barco da mulher, mano? Porquinho. Artyom, I can't cover you when you're inside. I'm changing position to meet the woman and child. I know you can handle this. Meu Deus, tá uma galera aqui. Acabou meus itens de cura. Caralho, viu ali que o bagulho caiu? Foi pelo outro lado então. Ou por cima. Bota a cara aí. Estão aqui dentro. Qual é a missão desse game, Feraldo? Não tem a missão não, é uma história, né, do game, aqui no caso deu uma merda aí, rolou uma guerra e aí parece que jogaram umas bombas na Rússia. Oh,
What's going on? Oh, I don't feel right. Oh my god. E aí a população se escondeu no metrô, né? Nas no subsolo pra poder sobreviver. Aí a galera achou que, tipo assim, tinha dado uma merda frenética mesmo, ao ponto de que todo mundo tinha morrido e só tinha sobrado essa população da Rússia. Mas na verdade ele era mentira, né? Eles descobriram e aí estão indo até um ponto de encontro ali. E tamo aí. O jogo começou tem pouquinho tempo, mano. Tem uma horinha só que eu tô jogando. Eu tô quase morrendo já. Foi minha mulher que mandou eu entrar na igreja. Que barulho é esse, mano? Parece barulho de tiro. Are you alright? A shame you couldn't get away quietly, without bloodshed. They're bound to hate us even more now. Ah, well. Artyom, Katya and Nastya are with me now. See you aboard the Aurora. Check the map. Looks like you can row straight to it from there. Ok. É isso que eu tava preocupado. Porra dessa lagosta. É da puta, é assim no meu barco. Vai lá, Ayrton. Tava esperando já, na real. Quem já viu o papai lá gostando. Puta que pariu, o tamanho dessa porra. Tenho 3 balas na pistola. Ainda bem que tem o Michael Phelps aí na natação, irmão. Chegou ali rápido, meu Deus. What the fuck was that? A whale? Era um crustáceo. It's fucking huge. The old man sent me out as a forward sentry. Told me that I was to sit tight and under no circumstances look for any action. So I just had a front row seat watching you there. And holy shit, you did not disappoint. Uhum. Deixa eu ver aqui o mapa. Tô pra base ver se Katia e Nastya contaram alguma coisa para o Miller que a gente sair daqui. Beleza. E tu vai ficar aí paradão aí? Anna has already reported on the cult. How about we trade places? I'd hate to come back to Moscow without even firing once. I was trying to win a girl over from one trader. Top lot there. Caralho, qual é essa? Tem o F apareceu aqui, ó. Melhoria de equipamentos. Tudo que dá pra pegar aqui. Os bichinhos estão entrando aqui no coelho. Cara, tu ainda tá aí, irmão. Vai ficar aí até amanhã. Cara, essa porra aí. Acho que eu tenho que ir por aqui mesmo.
Eu te peço que não quiser morrer. Ah, tem um aqui morto aqui onde tava. Olha só, mano, que abusado! Cara, esse aqui é diferente, hein? Esse aqui é diferente, hein? Porra, tá querendo colar em mim. Eu não quero deixar ele colar em mim. Caralho, ele botou as mãos na frente igual um pugilista, mano. Olha isso. Tá vindo boladíssimo. Só corre, mano. Só corre, só corre. Só corre. Caralho, irmão. Não dá não. Fui querer tentar atirar no bicho de graça ali. Quase que eu tomei. Nunca ouvi falar da lagosta boxeadora. Foi tipo isso. But there is one more question I need to ask. But of course. Tá dando uns frame drop agora. Do you know of the occupation forces? Huh? I'm sorry, I don't quite get what you. So, you've never seen any foreign army in this area? No, I haven't seen any army. But we haven't really been to any important places. I see. Artyom, a moment. Artyom, stop by my desk once you're done talking to the old man. I've got something for you. Esse é o cara dos equipamentos. Great job saving them, Artyom. Katya here has provided us with vital information. A mechanic called Crest is hiding in the port. Ok. Demora pra caralho pra falar. Mais alguma coisa que você quer falar? His help is required if we're to fix the Aurora in the foreseeable future. Yermak can't handle the repairs alone. So once you're ready, go to the port and invite Crest to join us. Then get back ASAP. We'll have to decide what to do about the fanatics on that bridge. Daniel, Raul Santos, falou pro follow. The bridge is in working order. They crossed it last year when they got here. Well, at least some things are clearer now. But still, so many questions. There might not even be any enemy forces around here at all. They probably garrisoned the key regions only. In any case, we'll learn everything once we reach Yamantau. From the top source. The Moscow government is essentially a local council, to put things in perspective. So, now we just need to figure out how to cross this goddamn bridge. Okay. Acabou, né? How do you like the backpack? Is it comfortable? Can you operate stealthily with it? I have a present for you here. Pô, tô vendo, presentão, irmão. Valeu. ATR rifle. Ring any bells? It's pneumatic, but it still packs a wallop. Mas nice, plus, bolada. Making bullets for it is easy as pie, even in the field. Just remember to keep that pressure up. Otherwise, you might as well be spitting him out yourself. Other than that, it will never fail. Isso, aponta pra cara do cara que te deu a arma mesmo, isso. So, bear it with segure R e aperte pra bombear. And don't forget to drop by from time to time. What the fuck? I have a few ideas for improving it. Que porra é essa, mano? Ok.
vendo aqui. O que mais eu tenho aqui, mano? Deve ter alguma parada aqui pra eu poder fazer a melhoria. Ah, isso é a mochila, tá vendo? Era isso, jovens. Tinha uma mochila aí, tinha uma mochila que você aperta aqui, ele abre a mochila. Não tinha me ligado nisso. Em nenhum momento o jogo falou que tinha uma mochila. Onde é que era? Aqui é o... É o War. Kit médico. Fabricar. Ah, tá. É aqui. Entendi, entendi, entendi. Pô, mas pera aí. Eu perdi minha AK? Poxa, irmãos. Eu queria AK. Vacilo. Tá bom. Que o jogo deixar eu abrir a mochila de novo, que foi esse botão que eu apertei, não tá abrindo. Filtro de máscara de gás, ok. Kit médico, fazer alguns, né? Tá bom. Cabo e fuches leve. Cabo leve feito de material abundante que fornece segurança nos disparos. Coronha e cabo fuxo. Parece ter sido removido de um fuzil de precisão profissional. Reduz o recuo consideradamente. Aham. Aham. Ok. Ah, tá. Entendi. É isso aqui então mesmo, ó. Cano curto, mais curto, deixa o fuzil mais leve, proporcionando maior velocidade de operação. Qualquer tubo de aço com a mira improvisada em cima automaticamente vira um cano de arma. Vou deixar esse aqui o curto, né? Mira de ferro, mira holográfica. Ah, é, entendi. Aquela parada que a gente pega quando a gente mata os caras. Valeu, Zóia, valeu pelo host. Quanto mais pressão, mais forte a arma. É, não sei, eu não sei dizer. Vamos ver ali. Tem como ver ali, ó. Vamos ver. Ah, isso aumenta a precisão, mas diminui a estabilidade. Acho que eu vou usar essa parada então. Mira de ferro. Mira telescópica, brother. Ah, bolada. Sem instrumento. Tá. Essas balinhas de aço de 15 minutos de rolamento estão na nossa condição perfeita para certas improvisadas em graças ao seu acabamento. Tá. Lata chamariz, faca de arremesso. Eu achei bastante coisa, né, mano? Beleza. Ah, eu tenho o sniper, a pistola e a AK. Ah, tem com as três, tô com as três armas, achei que eu só tava só com... A munição que eu produzi é só pra essa arma nova, Sarjval. Parou com o Tarkov? É pouco mais dessa... Não, de boa, mano, que isso, é desse demais, ó. É, aquela arma de bombear, essa aqui, né? É, parece que sim, mano. Na verdade, acho que tem que bombear antes de você dar tiro, mano. Tá vendo aqui, ó, na direita, ó? Tem a pressão aqui, ó. Bem aqui. Tem a pressão da arma. Tá vendo? Ela vai diminuindo, ó. Acho que pra atirar lá tem que estar no full. O foda é, tipo assim, imagina tá numa situação que a treta tá rolando e tu tem que parar pra bombear, pra dar bombeada na arma, mano. A arma tá meia bomba.